Eu acho que o importante de estes diálogos que fizeram recentemente é que nós podemos conhecer como trabalham, por exemplo, no Brasil, conhecer como trabalhamos nós e nós conhecer como trabalha a gente, as pessoas do Brasil, compartilhar nossos trabalhos, compartilhar nossas inquietudes, nossas angústias, nossas crises, porque eu acho que todos os atores sempre temos muitas crises, não sabemos como fazer nosso trabalho, como fazer que nosso trabalho seja conhecido, como sair da faculdade, porque então o que eu encontrei interessante é que todos temos as mesmas problemáticas. E é interessante para unir forças e poder sair adelante juntos. Isso seria muito bom. É muito bom encontrar pontos de encontro e não perder esses pontos. Também para intercambiar trabalhos, porque eu acho que temos diferentes jeitos de trabalho. Então está bom conhecer como trabalha cada um para compartilhar. Isso.